Meu Deus, eu ainda tô sem acreditar que essa parada é tipo assim. Se realmente a pintura for o que eu tô imaginando, ferrou muito. Porque, mano, caraca, a parada é mais séria do que eu imaginei. Bem mais séria. Se realmente a pintura for isso, a gente vai ter um trabalho grande pela frente. Ainda bem que o Lucas não tá conseguindo descobrir várias coisas, estando com os médicos do medo. Pelo menos vai trazer um monte de informação. Estão achando que dele tá junto, sei quem, mas pelo menos a gente tá tendo várias informações privilegiadas, mas mano, se realmente pra gente conseguir matar a besta de Gévaudan e trazer quem quer que seja a besta de volta, vai ser difícil. Eu sei que eu vi isso uma vez na minha vida, só uma vez ele, e eu não faço ideia de onde é que ele tá. Ele saiu da cidade tem um tempo. E mano, a gente vai ter que encontrar esse cara de novo. Eu não boto fé. E pra gente parar a besta de Gévaudan, a gente precisa de um cão do inferno. Eu não boto fé nisso. Ele saiu da cidade há muito tempo. O Parrish saiu da cidade há muito tempo. Eu vi ele acho que uma vez só como cão do inferno. Mas se realmente a gente precisa dele, a gente vai ter que encontrar. Primeiro, como é que a gente nunca pensou nisso antes? Ele é o guardião do sobrenatural. Opa. E tem alguém aqui. Deixa eu me retirar. Mano. Por que essa pessoa tá ali no meio do nada, escondido, mano? No meio do bando de flores, velho. Agora eu consigo ficar. Achei estranho essa parada. Meu Deus, onde é que a gente vai conseguir encontrar o Parrish, velho? Eu não faço ideia de onde que ele tá. E tipo, eu sei que ele nem sabe como que ele consegue invocar o Cão do Inferno. Ele simplesmente invoca e já era. Pô, descobrir isso vai ser punk, hein? Eu vou pra cá, mas eu sou um vulto. Tá olhando pra cá? Não. Tá procurando, ela viu alguma coisa. Que estranho, mano. Um quadrado cheio de flores. Não é acônito isso. Estranho. Tá, né, mano? Estranho, tá andando de madrugada, vem num lugar bem afastado, lá no cemitério, tem uma tia num quadrado de flores olhando pro nada. Tá, né, mano? Passar por aqui, ela nem vai ver. Isso. Mano, realmente, eu tô indignado. Agora mais um problema, achar o Perch. E rápido, né? A gente não tá com tempo. Só sei que noite. Na próxima noite eu vou tentar arriscar e conseguir a espada. Eu acho que a espada não tá com os médicos do medo. Eu acho que eu errei. Se ela não tá com os médicos do medo, ela pode estar com uma pessoa. Com uma família. E talvez eu vá ter que conversar com uma certa pessoa. Saco. Mas pelo menos tudo tá se encaminhando. Já tem a forma de matar a besta de Gévaudan. Só falta conseguir os dois requisitos. A espada e agora o cão do inferno. Seria bom achar a pintura pra ter certeza. Já que a gente não achou, paciência. Vamos atacar e usar o que a gente tem. Pelo jeito eu vou ficar mais uma noite sem dormir, né? Não vejo a hora de se passar e eu conseguir descansar. Não vejo a hora.